Você tem uma jiboia em casa, mas ela está com folhas amarelas, manchas ou parou de crescer? Antes de pensar em jogar a planta fora, saiba que alguns erros muito comuns podem estar prejudicando sua jiboia. Hoje vou mostrar 5 erros que podem deixar sua planta fraca e o que você pode fazer para evitar esses problemas. Erro 1. Excesso de água. O primeiro erro é colocar água demais. A jiboia gosta de umidade, mas isso não significa que o substrato deve ficar encharcado quando existe água demais por muito tempo. As raízes podem sofrer e as folhas começam a ficar amarelas ou a planta pode apresentar um aspecto murcho. Antes de regar, coloque o dedo no substrato, se ele ainda estiver úmido. Espere mais alguns dias e nunca deixe a água acumulada no pratinho do vaso. Erro 2. Pouca luz. O segundo erro é deixar a jiboia em um lugar muito escuro. Ela é uma planta resistente e consegue tolerar ambientes com pouca luz, mas isso não significa que ficará bonita e crescerá bem nessas condições. O ideal é colocar a jiboia em um local com bastante claridade, de preferência com luz indireta. Se a planta recebe pouca luz, seu crescimento pode ficar mais lento e algumas variedades podem perder parte da sua coloração. Erro 3. Vaso com drenagem ruim. O terceiro erro está no vaso. Não adianta controlar a quantidade de água se o excesso não consegue sair. O vaso precisa ter furos na parte inferior para permitir que a água seja drenada. Quando a água fica presa no fundo, o substrato demora mais para secar e as raízes podem permanecer molhadas por tempo demais. Por isso, sempre confira se o vaso possui uma boa drenagem. Erro 4. Não fazer poda. O quarto erro é nunca fazer manutenção na planta. Com o tempo, alguns ramos da jiboia podem ficar muito compridos e com poucas folhas. Uma poda bem feita pode ajudar a controlar o tamanho da planta e deixar o conjunto mais bonito. E existe outra vantagem: os ramos retirados podem ser aproveitados para fazer novas mudas. Então, antes de jogar uma poda fora, veja se é possível utilizá-la para multiplicar sua jiboia. Erro 5. Ignorar os sinais da planta. O quinto erro é ignorar os sinais que a planta apresenta. Folhas amarelas, manchas, folhas queimadas ou crescimento muito lento podem indicar que alguma coisa não está adequada. Observe sua jiboia regularmente. Veja as folhas, o substrato, a iluminação e procure sinais de pragas. Quanto mais cedo você perceber que existe um problema, mais fácil será descobrir a causa e corrigir. Como manter sua jiboia bonita? Para manter sua jiboia bonita e saudável, lembre-se de 4 coisas importantes. Ofereça bastante claridade, evite o excesso de água. Use um vaso com boa drenagem e observe os sinais que a planta apresenta. E lembre-se, não existe uma quantidade de água que sirva para todas as jiboias. A frequência da rega depende do ambiente, do tamanho do vaso, do substrato e das condições da sua casa. Por isso, observe sua planta e o estado do substrato antes de regar. Agora me conta, qual desses problemas está acontecendo com a sua jiboia? Folhas amarelas, crescimento lento ou falta de folhas? Deixe nos comentários. E se você gosta de aprender a cuidar das suas plantas de forma simples, inscreva-se no Broto e Raiz. Até o próximo vídeo!